Coelho! Graças à minha intuição, ai, quero dar esse jogo. E espírito de liderança, blá, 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 blá. Quem esse cara pensa que é? Ele era o líder. Hã? Parabéns, Vermelho, você venceu o jogo. Ah, obrigado, mas é só isso? Vou chegar Mongas, no destino ou não? Dangaram aliás, qual é o destino mesmo, que até agora eu não sei. Você está indo para o quartel-general Miragaki. Vamos lá, agora é o Miragaki, né? Chegar. Ah, entendi. E os outros participantes, eles vão estar lá? Todos eles já estão em Miragaki. Achei que ela ia falar, legal. Todo mundo morreu. Também? Eu disse todos, você é surdo por acaso. Inteligência então artificial, é isso. Vou poder meio rever o branco, grossa, a rosa, não? E todos os outros. Miragaki, mano, aí lá, eu ia falar que o melhor mapa é Miragaki, mas é o Polos. Cala a boca, por favor. Sua voz é tão ruim que tá dando falha no sistema. Ah, mas que... Desculpa. Desculpa. Eu vou me escatar, eu juro. Bem-vindos ao Among Us 2. Mira HQ. Pois é, mano. Aí eu derrubei ele no chão e foi só murro nas costas. Tome, tome, tome. Silêncio, homem. Tem alguém, Tony. Acho que é ele, hein? Será que esse estão sem olhos, quer? Espero que pô, seja tem uns ele. Petão, eu tô por você, amiga. Elas têm mais peito que eu, que triste. Ah, tenho contas para acertar com ele. Nossa, que demora. Parece o portão lá da minha casa. Oi, parece gente, o portão cheguei. Da minha casa. Então, essa é a Mira HQ. Legal. E aí, amigão? Quanto tempo, hein? Juntos nós vencemos o jogo. Que voz forte, né? E eu tava aqui falando pra eles do nosso trabalho em equipe. Grande trabalho em equipe. Bem-vindo deu de certo. Volta, amigo. Acho que agora você já sabe até jogar melhor, hein? Ah, sei sim. Valeu, branco. Ora, ora, ora. Se não é o vermelho, noob. Noob. Você achou mesmo que cara, eu ia esquecer ganhou de que tu, você... Cara. Oi, você tá bem? Ah. Eu tô falando com você. Fala com a minha mãozinha. Bem. Melhor agora. Eu jogo desde que lançou o jogo. Vamos parar de enrolação e começar. Olha ali, coçando o cu. Tem razão. Beleza? Vamos começar então. Agora nós vamos... Dois que bonequinhos feios. Acabaram de chegar. Que? Como assim? É, eu também não entendi. É, tomara que sejam meninas bonitas. Ih, véi tarado. Ah, o portão de novo. O portão impediu. Eu acho que uma é menina e outra menina. Ativar manualmente. Vai logo, branco. Tá esperando o quê, ô miserável? Quê? Por que eu? Vai, vai logo, irmão. Eita, briga, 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 briga. Nossa, que demora. Ai, eu sei sem querer. Bom dia, tudo bem com vocês? Que bom dia. A intenção é muito boa, tá? Né, gente? Mas olha a audácia do miserável. Cala a boca você, ignorante. Gente, eu tenho uma tá coisa falando, comigo que... Respeita? Todo gente, vamos manter a calma ano, e deixar a garota preto, não falar. O preto ou verde limão é o impostor. Oi, vermelho. Oi, ciano. Como assim? Oi, vermelho. Oi, vermelho. Oi pra ele. Eu dou oi pra quem eu quiser, garota. Calma, meninas. Vermelho tá disputado. O vai selecionar agora quem vai ser o impostor e inocente. Então é isso? Que comece o jogo. Eita, vamos que dar-lhe. Isso vai ser dos bons. Vai, vermelho, já sabe o procedimento. Ah, ok. Muito foda. Então, pessoal, existem 3 impostores na nave. 3? Não eram 2? Abertos, pois como o local é novo, vocês não estão familiarizados. Então, inspecionem bem o local, façam as tasks e boa sorte. Eu já conheço um pouco do mapa, porque eu vi vídeos do Godnot e da Funbaby. Funbaby? Ah, Luciano, você pode andar comigo se você quiser. É do Glart? Sai fora, do gado demais. Eu quero andar com o vermelho. Cara, ela tá tão na sua. Sim, eu ando com o vermelho. Oxe, o vermelho tá disputado, né? É, amiga, verdade, tem você. Ai, sempre tem uma amiga assim, né? Que se junta com um homem e esquece dos olha, outros. Olha, gente, eu tenho esse bichinho. Eu quero muito os mascotes. Eu quero tudo muito. Tudo bem, meu filho, com você? Tudo bem, sim. Ah, obrigada. Que bonitinho. Não é uma graça? É. O nome dele é Horácio. Muito prazer em conhecer vocês. Então, acho que vamos eu sou lindo. Que bando de baboseira. Que asneira. Que doideira. Mal começa essa bosta e eles ficam de conversinha. Eu vou inspecionar. Vou fazer local. Minha peça. Desde que lançou o jogo. Ai, caramba. Eu vou para a segunda. Correndo, igual Naruto. Tem câmera desse mapa também. Ai, que sorte. Sou um impostor de novo. Eu queria ter essa sorte de ser impostor duas vezes seguidas. Eu sou porque cruel. Se eu sou, eu sou vagabundo, impostor papai. Aqui, então é isso aí. Depois só na próxima encarnação. Algumas coisas. E assim a gente pode vencer. Eu vi num gameplay no YouTube. Não deve ser difícil não, hein? Poxa, não acredito que sou impostor. Eu não sei ser impostor. Eu só sei arrumar, consertar coisas, limpar. Como vou acabar com os outros se não gosto disso? Que triste. Você pode avisar a todos que são os impostores. E assim os inocentes assim, irão será vencer. Será que cabe da sala? Você tá maluco? Vamos esbagaçar geral. Eu costumo ser hoje, mas acho que ele tem que esbagaçar geral mesmo pra ficar interessante. Pense bem nos outros. Pense em você. Eu tô com escolha o diabinho. O lado do... Lembra que o azul fez você passar? Se vinga dele. No último gente, jogo, ele não deu seus créditos. Madruga. Vingança nunca é plena, matar homem e veneno. Tem razão, capetinha. Eu devo me vingar do azul. Isso mesmo que vou fazer. Eu tô contigo. Como
como tirar doce de criança. A vingança sempre é motivadora. Dessa vez não tenho novatos pra poder. Ai, que horror. Então eu vou fazer as tasks, né? Eu jogo desde que lançou o jogo. Mas essa bosta de mapa, eu não sei nem pra onde é que vai. Eu a primeira vez no polo. Já se passou muito tempo e não matei ninguém ainda. Então tá na hora de começar. Vai morrer roxo. Quê? Então você é o impostor de novo? Miau, é isso aí. Não, pera. Miau, é isso aí. Eu jogo desde que lançou o jogo. Se você joga desde o começo e tá jogando com iniciantes, você é o único. Não, por favor, não. Morre já. Vai, já morreu. Diabo é isso? Eu acho que ouvi algo. É melhor eu ir ver. Ai, gente, é amorzinho esse coisinha pequenininho. Olha ele correndo. Caraca, é um Teletubbie. Eita, de novo. Rapaz, esse roxo é um bosta mesmo, hein? É um bosta mas dessa mesmo. Vez não vou nem avisar os outros, porque da última vez me jogaram fora. É, às vezes é melhor não reportar o corpo, porque daí a pessoa acha... E como é que tu achou ele? Vai sair de perto. Aff, não tem câmera, só tem aqueles bagulho do sensor, velho. Não sei quem passou no sensor azul, não sei quem passou no sensor amarelo. Ah, vai te catar, não gostei disso, não. Ah, olha só, o verde Horácio matou o roxo. Sempre tem um pra ver, né? Todos. Aham, então foi você, né, verde filho da peste? Quê? Coitado do verde. Mano, não fica parado. Que o verde tomou o roxo aqui, ó. Pessoal, eu tava andando de boas e vi o verde tentando fugir do corpo morto do roxo. Então ele é um impostor, certeza. Se não for ele, é eu. Sim, certo, mano, sim. Não, ah, é, não, é aquela coisa, ó. É o verde. Se não for ele, é eu. O marrom disse que pode jogar ele fora. E aí o cara vai lá. Eu tenho certeza, chefe. Não é nenhum dos dois. Ó, verdinha, tão fofinho, tão pequenininho. Gente, eu não sou impostor, não. Gente, acho melhor não tomar decisões precipitadas. Eu falei que eu sou verde. Boca, vermelho. Por favor. Ai, meu Deus, coitada da criança. Eu não queria reportar. Cala a boca, seu irmão. Mas eu não quero que o verdinho vá também. A gente não fez nada. Ai, meu Deus, muito lindinho, Horácio. Vai embora você também, criatura ridícula. Ai, vai ser meu novo xingamento, não, criatura ridícula. Eu nunca consigo jogar esse jogo. Sempre me jogam fora. Me desculpa. Tomara que todo mundo morra e a nave exploda. Mas não consegui, me desculpa. Eu sou um péssimo dono. Ai, que drama. Você é o melhor dono que eu já tive. Ai, meu Deus do céu. Peraí, deixa eu só ligar o PC aqui. Olha o teclado. Detalhe, aqui a internet tá mais rápida. Atualizou o bagulho aqui e conseguiu aumentar o plano pra 200 MB. ASMR, sei lá o quê. Então é igual a internet lá da minha casa, só que lá na minha casa é 300 MB. Bom, então pensando bem, não é tão igual não. Lá na minha casa é melhor. Seu burguês safado. Burguês safado. Mas é por isso que eu passei no concurso público? Pra ser um burguês mesmo? O verde era inocente. Ainda restam 3 impostores na nave. Quem é o terceiro impostor? Daí fica por nós descobrir que um é o preto, outro é o branco. Realmente, marrom. Só a favor. Eu acho que tem que jogar o marrom fora, é o mais justo. Eu achei que ele era um impostor ou um manipulador de corpo, sei lá. Chega de desculpa. Eu duvido que o marrom seja impostor mesmo. Jogaram verde com mais delicadeza, mas tudo bem. Mano, eu não preciso disso. Meu pai tem 2 empregos. Meu pai tem 2 empregos. Que eu ganho mais. O marrom era inocente. Ainda restam 3 impostores. Eu tô começando a suspeitar que todo mundo é impostor. Já perdemos 3 participantes. Que tanta coceira crescer na bunda. Desse jeito vamos acabar perdendo. Então tomem cuidado. Agora a vantagem está para os impostores vencerem. Com licença, é verdade. Mas eu tenho um tá, ponto o preto de é impostor. Diga, verde escuro. O branco é impostor. Falta um. A verdade é que esse mapa favorece muitos impostores. Eu acho que favorece muito. Me liga aqui, sabe por quê? Porque a tubulação, tu consegue atingir todos os pontos do mapa, sem sair da tubulação, tá ligado? Ai, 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 você quer puxar saco. É cada piranha que a gente vê hoje em dia. Ai, eu gostei da rosa. E a tua avó, aquela velha feia. Só se for aquela eu gostei tua, da rosa. Aquela... Calma, amiga. Já já o impostor tomba ela e ela sai fora do jogo. Ué, cadê o branco? O branco tá ali. O tempo tá passando e as tasks estão ficando. Vamos parar com essa enrolação e vamos logo. E o preto continua sempre ali. Agora o preto vai ganhar. Eu mando aqui. Tá bom, sabichão. Então diga lá quais são as ordens. Vamos parar de enrolação e vamos logo trabalhar. Mas é um Zé Ruela mesmo. Você não perde por esperar. Vai ser um até prazer. Até o momento, o preto é mais legal. Ai, ai. Vem, vermelho. Anda comigo, lindo. Eu acho quero que a azul é impostor. Vem comigo pra salinha. Ai, a azul quer matar vai, ele, vermelho, eu tenho certeza. Você vai andar comigo. Solta ele, sua doida. Ele é Richardgada. Richardgada. Acho que passou açúcar em mim. Que vergonha, brigando com um macho escroto. Elas não representam nós, mulheres. Já que você quer tanto ele, o jeito é sair na porrada. Então se prepara pra apanhar. E o bitch. Parem, menina. Gente, eu tô com nas... Eita, foi mal. Tá da mulher. Acho que ouvi alguém me chamando, é... Tchau. Cancela, cancela. Ai, volta aqui! Não pode. E assim começou a corrida do Naruto. Ah, que a gente não faz pelos amigos. Daqui a pouco a amarela vai se revoltar então, e vai matar é a sala todo mundo. De descontaminação. Preciso passar por ela pra acessar o outro lado. Interessante. Bem, e lá vamos nós. É
sua chance. Eu acho que ele, o branco tá muito lerdo. Entre pelo tuto e mata ele. O quê? Mata ele, mata ele. Será que o branco vai se vingar do azul? A Ciano vai conseguir liberar a chavasca pro vermelho? Chavasca? Quem será que é o terceiro impostor? Será que o preto tá vai conseguir que acabou matar assim. Gente? Quem irá vencer não. No final? O que causa o efeito estufa? Hoje, é de onde no Globo Repórter. Os olhos nas praias do Nordeste. Amanhã, tudo isso no Globo e muito Repórter. Mais no próximo e último episódio de Bem-vindo ao Among Us 2000 HQ. Já tô editando aqui a próxima parte. Não vai acabar nesse vídeo, tá me tirando. Fiquem todos com o Papai do Céu e até a próxima, meu querido. Ah, eu fiquei esperando a próxima parte. Por favor, queremos a próxima parte, porque eu quero descobrir o terceiro impostor. Ah, muito legal a continuação da história. Eu tô achando divertida também. E eu tô torcendo pra dessa vez o preto ganhar. Gostei bastante, porque o novo mapa é muito legal. Mas eu tô esperando ainda pelo Polos, porque eu acho o Polos ainda mais legal. Estressada com ele, porque eu jurei que já tinha continuação, fiquei um pouquinho tadinho, porque agora eu tô louca pra ver o final, pra ver se o branco ele vai se tocar e vai se ligar, ou se ele vai ficar fazendo papel de trouxa. Tô estressada, mas eu adoro ver esses vídeos. Que ele continue, por favor, e que venha logo essa continuação, que o João traga pra gente logo também, né?